Vai pra lá, pra lá. Vai, pode ir, pode ir. Bora. Bora. Aê, porra! Isso aí! Puta que pariu, meu irmão! Aí, agora tira a foto. Caralho, assim, doutor, com todo mundo. Deita aí, doutor. Deita aí. Manda Jesus Cristo aqui, velho. Puta que pariu. Tá bom ou tá ruim? Caralho! Sobe aí, filho.